Agora você de casa está pensando, mira, eu queria ser que nem a Débora, abrir uma loja virtual, abrir um e-commerce, mas eu tenho medo de errar, eu tenho medo de perder dinheiro. Então a gente fez aqui duas artes que eu quero mostrar para você, uma com os erros do e-commerce, o que mais se erra quando se abre uma loja. E depois a gente vai falar quais são os acertos que não podem faltar. Doutor, você comenta comigo? Vamos lá. Então vamos colocar o primeiro no ar, por gentileza? Os principais erros de se montar um e-commerce. A gente começa falando das informações confusas e incompletas. Esse é aquele site que você entra e você se sente ali perdido, você não sabe onde é o carrinho, você não consegue determinar o produto. Como que é uma informação confusa nesse caso? Todo comércio, independente se é e-commerce ou não, o consumidor precisa ser muito bem informado. E é comum, muitas vezes, por uma questão de economia, as pessoas utilizarem ferramentas gratuitas que tem na internet, não tem a formação específica de design, de como colocar essa informação, a clareza. Nós, enquanto seres humanos, a gente acredita que o que a gente sabe, o outro também sabe. Certo. Então, o que é óbvio, muitas vezes, para mim, lojista, que estou fazendo o meu site ali, não é tão simples para outra pessoa entender o que eu Perfeito. Quero dizer. Entendi. Então, é muito comum esse erro e isso pode induzir um consumidor a comprar um produto acreditando que é uma outra coisa, e aí ele tem o lojista, além da despesa de envio, de toda perda de credibilidade nisso daí, ainda tem que ressarcir, fazer todo. Então quer dizer que tem que ter um investimento. Sim. Não existe. É porque é um e-commerce que você não vai gastar nada. Não, pelo contrário, né? Você vai ter. Se você não fizer um planejamento bem feito, não tiver um controle sobre o que você realmente está fazendo, você acaba saindo no prejuízo, porque você tem envio de frete, né? Você tem um monte de coisa que no meio do caminho podem ocorrer aí, diversas situações, até que esse produto chegue lá na mão do consumidor, né? Tá aí, a gente até colocou como um dos tópicos também sobre isso, quer ver só? Pode colocar novamente, ó. Agora, o próximo erro aí do e-commerce, o que mais acontece também, tá? São poucas opções de pagamento e frete, exatamente o que você falou. São duas coisas que a gente tem que ficar atento também, né, doutor? Sim, é importante verificar muito bem antes de fechar o negócio, quais são as opções que tem. O que tem acontecido ultimamente é uma explosão de empresas, startups, que a gente comumente chama de fintechs, que estão trabalhando nessa parte de formas de pagamento para melhorar e permitir mais acesso, que não fique só preso na questão do cartão de crédito, transferência, depósito bancário. Então, já existe um trabalho em cima disso, mas é importante a empresa prestar a atenção nisso. E nós temos um outro problema no Brasil, que é uma questão de logística. Isso é um problema de infraestrutura do nosso país, por essas dimensões aí continentais que nós temos, e nós temos algumas reservas de mercados, alguns tipos de trabalho, somente uma ou outra empresa tem autorização de explorar, e a gente fica, até certo ponto, o lojista fica um pouco refém aí dessa parte de logística de entrega. Então presta atenção aí, ó, tem mais erros que você tem que fugir, ó. A gente já tá adiantando um trabalhão aí pra você, viu? Porque a Débora pode ser que tenha passado por cima desses erros, né? Pode colocar na tela, por favor. E ter passado por um desses erros aí, a gente acaba perdendo tempo, né? Parceiros descompromissados. Terrível também. Esses parceiros podem ser parceiro barra fornecedor? Pode. E uma vez que eu prometo fazer a entrega de um produto, fazer a entrega de um serviço por meio de um e-commerce, a responsabilidade de entregar é minha. E muitas vezes isso é feito com base em parceiros, com base em parcerias feitas sem nenhum tipo de contrato, sem nenhum tipo de compromisso. E eu, lojista, posso assumir a responsabilidade de fazer a entrega de um serviço, fazer a entrega de um produto e o meu parceiro não me entregar. Tá. E eu ter o dever de indenizar, muitas vezes, o meu consumidor. Que ele podia estar contando com esse trabalho, com esse processo, para uma festa, para um evento ou para um outro trabalho que poderia gerar negócio para ele. Já passou por isso, de ficar na mão, o fornecedor te deixar na mão? Na verdade, assim, esse risco eu corro praticamente... Todo negócio tem seu risco, mas esse eu acho que é o meu maior risco, né? Tá. O meu produto é um produto temático, eu trabalho com produtos personalizados para eventos, né? Assim, para uma festa, para um determinado dia, para uma determinada ocasião.
Então, eu sei que quem está lá do outro lado está esperando aquele produto para aquele momento. Então, uhum. se aquele produto, por algum motivo, não chegar, não é só não chegou, né? Você fez uma festa, você preparou uma festa por um mês para acontecer, e aí aquela roupa que você vai usar naquele dia não chega. Chegou. Então, aí quem quebra... Quem quebra a cara é você. Já pode ser um dano moral, pode tá ser vendo? Um dano moral. Então, já pode até causar depois um problema aí, um problema grande, né? Mais um erro, gente, importantíssimo. De quem tem a experiência. Atendimento insatisfatório, isso em todo lugar, né? Você vai num restaurante, até nas lojas físicas, né? Como a gente quer ser bem atendido, né? É tão gostoso atender bem as pessoas, né? Por que não ser assim? Então quer dizer que não é porque tá lá online, escondidinho atrás de uma tela, ninguém tá vendo a tua cara, que você tem que tratar mal. Muito pelo contrário, eu acredito que não ter esse olho no olho, não ter esse acesso, o meu atendimento online ele tem que ter uma credibilidade até muito maior, porque o meu consumidor precisa entender que o negócio é credível, a gente tem que passar essa credibilidade. E uma coisa que as pessoas esquecem é que acredita-se muito que tudo que é feito na internet, tudo que é feito da forma online, eu não tenho leis para isso. Não. E existe, né? Um decreto, uma lei do e-commerce, que pede, inclusive, que o atendimento seja muito disponível. Isso, doutor, é importante também você que está em casa, não só você que quer abrir um e-commerce, mas você que compra pela internet também. Esse programa vai ser válido para isso. Se você se sentiu lesado aí com alguma coisa, a gente já tem o Jean Dornelas aqui na casa para ajudar você, mas antes disso, você pode ir atrás dos seus direitos aí. A gente falou agora do atendimento, né, Liliane? Isso você, como coach de RH, deve sofrer bastante, muito, né? Quando você vai escolher uma pessoa para recepção ou uma pessoa que tem que lidar diretamente com o público, com o consumidor, a escolha desse profissional tem que ser perfeita, né? A gente vem percebendo há uns 5 anos para cá a deficiência que a gente está encontrando no mercado com perfis comportamentais adequados, principalmente para a parte comercial, que é atendimento, né? As pessoas, eu vejo um pouco que a tecnologia também envolve um pouco desse comportamento. Por quê? As pessoas, ultimamente, cada vez mais estão tendo dificuldade de se relacionar. Sim. Hoje a gente vê muito WhatsApp, né? A dificuldade de falar um com o outro. Então, isso agora tem repercutido dentro do mercado de trabalho também, né? A maneira da pessoa se posicionar, esse contato visual, né? Essa habilidade de persuadir, né? De fazer com que o outro entenda. Isso não tem como ser substituído por robô. De forma alguma. Né? São competências comportamentais. Pode ser até interessante, né? Você chegar num evento e ter um robô te esperando lá na porta. Ah, você vai achar legal. Exato. Mas e se você for em todos os lugares e se for tudo robô? Aí não... Não dá. Vamos mais um tópico aí, olha. Esse daí é complicadíssimo. Vamos ver. Poucos benefícios para o consumidor. Por que que eu vou comprar no seu site, no seu portal, se eu não vou ter benefício? Isso é analisado por quem está comprando, né? Certamente. Forma isso de pagamento, preço, forma, quantidade. A internet, o mundo virtual, digital hoje em dia, até corrigindo a terminologia, o mundo digital ele permite que você tenha N benefícios. E antigamente eu tinha, o meu concorrente era aquele que eu conhecia, que ele estava na esquina da frente, estava na rua de trás. E o mundo digital quebrou barreiras. Eu não tenho mais barreira de tempo e de espaço. Da mesma forma que eu compro um produto aqui, eu posso comprar um produto na China, nos Estados Unidos, na Europa. Sim, sim. E vim. Então o mundo se tornou meu concorrente. Sim. E o que faz eu comprar em determinado local são os diferenciais. O produto em si, o básico, todos oferecem. O que vai me chamar a atenção é qual é o diferencial, qual é o valor agregado que eu tenho naquele portal. Débora, na hora que você começou, hoje você pode ser a mais forte de todo o mercado, mas na hora que você iniciou ali, você está competindo com gente grande. Sim. Né? Sim. Não é qual fácil. Foi o teu diferencial? O que que você colocou ali no, na tua loja virtual, que é, loja digital, que cativou as pessoas? Eu acho que assim, na verdade, foi bem difícil, né? Eu demorei para um desconhecido entrar no meu site e fazer uma compra. A primeira vez, ele demorei em torno de 4 meses
apertada. Aí você soltou fogo. É, não, aquele gente, dia... Gente, uma compra! É. Uma compra. Quanto foi? Eu lembro que foi coisa, tipo, de 50 e poucos reais. Nossa, o carrinho. Mas tá assim, bom, tá bom. Pra mim foi, né, um desconhecido entrou no meu site, né, me procurou meu produto e comprou. Bom, é, então foi muito gostoso. Mas isso veio, assim, realmente é uma coisa que você precisa... descobrir qual é esse produto, o que esse consumidor está querendo. O que ele está buscando. O que ele tá buscando. É só a gente ver, colocar no lugar do consumidor, exatamente. Né, gente?